Fala pessoal, começar mais um vídeo aí. Como não amar as Classify da EVGA, né? São placas repetaculê, tá? Deve ser de colecionador, suponho, porque tem outra ali, são duas que ele mandou. Ele mandou uma Intel também, desses modelos mais difíceis de encontrar. Cliente, não lembro. Adriano, eu acho. No meio do vídeo eu vou falar o nome dele, tá? Bom, antes de falar da placa em si, vamos lá, né? Pessoal, se inscreve no canal. A maioria das pessoas que assistem os vídeos não são inscritos, então tem que se inscrever. Só assim eu vou continuar gravando o vídeo. É necessário que você faça isso. Deixa o like ou dislike também, tanto faz, tá? Mas deixa o que você achou do vídeo aí, já deixa agora o like. Se você mudar de ideia, aí você coloca o dislike depois. E também comenta. Dessa forma o YouTube vai entender que o conteúdo tem relevância, eu posso continuar gravando o vídeo, certo? Já que hoje os vídeos aí tem um certo grau de visualização, né? Tá chegando a quase 7 mil visualizações em vídeos comuns em 24 horas, tá? Faz isso aí por nós, tá? Porque isso ajuda demais da conta e cria até pra gente mesmo um ânimo de continuar gravando vídeo, porque isso aqui dá um trabalho, tá? Muito trabalho, vocês não fazem ideia, certo? Vamos lá. Quem quer enviar equipamentos, entra no primeiro link na descrição desse vídeo. Você vai encontrar o site. Dentro do site, você vai escolher qual unidade você quer enviar equipamentos. E lá você vai preencher os dados e vai receber. Vai preencher e enviar. E vai receber as informações para poder enviar equipamentos ou até levar na unidade que você quer. Dentro dessa página da unidade, também em cima no cantinho lá, tem as mídias sociais. E lá você consegue entrar em contato diretamente nas mídias sociais. Mas o certo, certo, certo é preencher o formulário que você vai receber as informações importantes e necessárias para poder prosseguir, para nós podermos lhe atender. Certo? Acho que falei certo. Tá? Pessoal, vai rolar. Prometo, é o último aviso. Vai rolar o curso de BIOS, tá? Vai ser um curso bem barato, tá? Como eu disse ali, na média de R$ 100 e vão ser 1.000 vagas. Nossa, Getúlio, mas 1.000 vagas é muita coisa. Vocês acabaram de ouvir que a gente tem em torno de 7 mil visualizações por vídeo. Então a gente está lançando pelo menos um vídeo durante a semana, né? De segunda a sexta-feira. Então são 5 vídeos. Coloca por 7, tá? Dá 35 mil, né? Se eu tiver errado, corrija aí. Dá 35 mil visualizações, tá? Então, assim, 1.000 não é uma quantidade muito grande de vagas, tá? Vai ser um lançamento único. Esse não vai se repetir. Eu não vou repetir esse lançamento. Vai ser um lançamento único e exclusivo que vai sair esse ano ainda, certo? Então, quer se reiterar aí, ficar atento, comenta aí embaixo se você tá a fim de participar dessa turma. Vai ser, como eu disse, vai ser bem baratinho. Vou dividir em 12 vezes também para quem quiser. Tá? Enfim, tá? Eu vou dar mais informações posteriormente, mas vamos lá. Falando sobre a placa Classify, eu até agora não consegui ver nenhum modelo dela, tá? Mas não faz diferença. O cliente mandou pra gente e ele mandou. Eu vou checar também que cidade que ele é, tá? De onde que ele é, ter mandado esses três equipamentos. Ele mandou e apresenta código 25 no debug code aqui que tá aqui embaixo. Vocês viram na introdução toda a placa, né? Ela tem algumas marcas de uso, ok, né? Nada demais isso aí. Algumas partes com pouco de oxidação, mas bem pouco, então também não é grave. E o código 25 eu achei em um manual antigo, de uma outra placa, de uma versão mais antiga um pouco. Código 25 diz que é o Shadow VBIOS, tá? Seria a sombra da BIOS, né? Então pode ser alguma coisa relacionada à BIOS. Entretanto, o código nem sempre dá para confiar. Ele ajuda demais, a gente consegue ter um norte, mas nem sempre pode confiar. Porque se for BIOS, BIOS mesmo, né? Então a gente só seria regravando e resolveria. Mas como eu disse, o cliente ele mandou outra placa que eu não vi qual o defeito dela ainda, mas é uma placa igual. Se for BIOS, se ele não mexeu, eu só vou tirar essa BIOS, colocar, certamente deve resolver. Deu certo? Aí eu tiro o chip de BIOS de novo e regravo, né? Faço uma cópia desse arquivo, coloco um chip novo e coloco na placa e deve resolver. Mas eu não acho que seja BIOS. Eu espero que seja BIOS, mas eu não acho que seja BIOS. Certo? Vamos lá. Deixa eu mostrar a placa aqui novamente, com um pouco mais de detalhes, e depois vamos começar o reparo dela, a tentativa de reparo. Olha aí, só para mostrar a parte de oxidação, como é que ela tá. Ela não tá tão bonita, mas também não tá tão feia como algumas que chegam aqui. Olha aí a solda, tá vendo? Um princípio de oxidação nesses ASMT. Olha esse aqui que tá bem feioso.
Esse aqui também tá bem feioso. Além de sujeira, tá? Mas sujeira eu vou me preocupar depois. Ela tem uma dissipação no PCH, na Ponte Norte, aliás, né? Desculpa. Ela tem uma dissipação gigantesca na Ponte Norte, tá? Com dois coolers ainda, então é ativa e passiva. Assim, muito bonita, né? Não tem nem o que discutir. É uma placa muito, mas muito bonita mesmo. É, tomara que não seja nada relacionado à Ponte Norte, tá? Porque as Pontes Norte esquenta muito, tanto que tem essa dissipação por um motivo lógico, né? Tem que ter. E ele usa um processador 366. As duas o cliente mandou com processador. O detalhe, pessoal, por favor, manda a placa com processador. Porque a gente repara sem processador, quer mandar sem processador? Pode mandar, mas a gente vai enrolar. Por quê? Porque a gente não temos todos os processadores. E eu já até gravei vídeo sobre isso. Infelizmente, nossos processadores aqui queimam bastante por conta de placa. Então, nem sempre temos. E se fosse gastar só com processador aí, seria uma conta de pelo menos 5 mil reais por mês. É muito alto. Então, mandem com processador. Em todas as unidades temos esse problema das pessoas. Parte delas não mandaram com processador. Então seja um cliente bonitão igual esse aqui que manda com processador. Tá fazendo muito nosso trabalho. Aí tá com Xeon, né? Deu para ver já. Xeon, olha lá, deu para ver. Um Xeon SLB-VX, tá? É um X569, não, um X5690. Acho que é isso. Tá, mandou com o processador, não vi qual que é a outro processador, eu imagino que deve ser a mesma configuração, mas vamos lá. Apresentação da placa feita, né? Dispensa apresentação, né? Que não precisa nem falar dela, que placa espetacular, meu Deus. Vamos lá, vamos ligar ela aqui e ver o que que tá acontecendo. Olha só, pessoal, o seguinte, até então eu encontrei no site oficial da EVGA, inclusive, site tem que ser a versão americana, tá? A versão internacional, a brasileira não baixa BIOS, vai a dica aí. Eu achei, só porque eu achei uma versão 83 e 82, né? A placa é uma 141BL-E760 EVGA, ela é A1 ou A1B1, não sei. Só que o arquivo que tem, ele é um arquivo gravável, é um arquivo ISO, e dentro dele tem um arquivo que não é gravável, direto no chip, tá? Ele tem sim um arquivo, mas ele é bootável. Aí ele faz com a placa operando e funcionando. Bom, ou seja, não dá certo. O arquivo oficial do site da EVGA. Eu consigo baixar, mas não dá certo. Então eu peguei a versão 82, que também é um arquivo bootável. Você tem que gravar no pendrive ou no CD, mas o equipamento tem que estar funcionando. Datas de 2011 ainda, tá? Tem 8 anos já, né, desse chip. Dessa versão de build, desculpa. Então, não deu certo. Aí pesquisando aqui, eu encontrei um arquivo ISO. Gravei o arquivo ISO. E a placa continuou com o mesmo sintoma. Ou seja, o arquivo que eu peguei é um arquivo aceito. Por quê? Porque ele continua fazendo o check dos códigos lá. Então, se fosse um arquivo errado, ele nem faria o check. Ele faz todos os checks. Inclusive, eu acho que aumentou dois checks lá que ele faz. Então, é um arquivo sim coerente. Tá? Vou só mostrar aqui rapidão. E lá eu vou, vamos continuar o vídeo ali em time-lapse, porque eu vou desmontar todo o equipamento agora, já que BIOS não é. A outra coisa também, eu disse que o cliente mandou dois equipamentos. A placa, o processador que estava nesse equipamento de cá, né, no outro, que está aqui na mesa, ele estava com o processador i7. Como vocês viram no vídeo, com o processador Xeon, ele dá código FF. Com o i7, aí sim ele dá o código 25. Ou seja, o processador Xeon ou tem problema ou não é compatível. De verdade, eu não olhei. Como estava encaixado na placa, eu só coloquei lá para ver. E como tem duas, eu ia fazer esse trâmite. As duas são do mesmo cliente.
Então, com o i7, ele dá o código 25, tá? Depois disso que eu fiz a questão da BIOS. E óbvio também que antes de fazer a BIOS, eu troquei, inverti. Eu tirei a BIOS desse aqui, já que ela é encapsulada, e coloquei lá no outro e continuou com o código 25. Então, o problema dificilmente seja BIOS. Aí eu regravei por questão de segurança. Eu achei outro arquivo e regravei para tirar o desencargo de consciência. Então é um outro defeito da placa, tá? Só mostrar aqui a questão da BIOS rapidão. Olha aí, site EVGA, versão inglês, tá? Estou procurando o diagrama de bloco aqui para confirmar uma situação, certo? Na verdade, eu já achei. Tá, então eu não encontrei, aliás, eu encontrei esse aqui, mas olha só, Ctrl J, né? Olha aí, eu encontrei o bin, né? Eu já movi da pasta ali, tentei o caminho dele. E o ISO não tem nada, tá? Mas por sorte eu encontrei o BIM. Aí o BIM deu certo, regravei e continuo do mesmo jeito, tá? Vamos lá, vamos continuar a tentativa de reparo desse equipamento. Olha só, isso me preocupa bastante. Olha aqui, ele abriu, tá? E o histórico do equipamento é o seguinte: a Ueda acabou de me passar. Ele dizia que estava usando, de repente o equipamento reiniciou, ele estava jogando, fazendo alguma coisa, que o equipamento reiniciou e deu o código 25. Aí agora eu já fiz a questão da BIOS, regravei, também troquei o outro chip aqui de BIOS. E é bem legal esse encapsulamento, vou mostrar para vocês. Para quem nunca viu, olha que interessante que é, tá? A BIOS fica dentro disso aqui, você sobe ele, ó, casezinha, subiu. E pronto, você só remove a BIOS, não é soldado, não é nada, você vai e troca a BIOS aqui, tá? Legal, né? Acho que muita gente nunca viu isso aqui. E olha, isso aqui é uma placa bem antiga. Por que que não é assim hoje? Cortar custo, né? Cortar gasto, certo? Mas não é disso que eu quero falar. Olha aqui, tava com pasta térmica, o próprio cliente certamente trocou a pasta térmica. Olha aqui a ponte norte. Tá vendo ali, ó? A lascada que deram lá. Deram uma lascada nessa ponte norte, tá? No die aqui da ponte norte. Aí o que acontece? O que eu acho que foi feito, né? Só mostrar aqui também, ó. Olha aí. O que eu acho que foi feito? A placa deu defeito, né? Ok. Até aí certamente pode ser um defeito de BIOS. Ou pode ser um problema também relacionado ao BGA. Tá? Eu não analisei toda a placa ainda, os outros componentes e tal. Ainda vou fazer uma checagem, mas vamos já direto ao ponto, né? Que eu suponho que seja isso, antes mesmo de analisar. Mas eu vou fazer a análise, eu só quero dar uma prévia para vocês. Então, pode ser uma coisa relacionada à solda. Por quê? Vocês viram que aqui tem um dissipador ativo e passivo, gigante, né? Olha aqui, melhor que muita placa de vídeo até. Tem chance da BGA? Tem, lógico que tem. Mas é um pouco menor, porque ele não esquenta tanto, já que ele tem uma refrigeração muito boa. Em compensação, a ponte sul nem tanto, né? A refrigeração não é tão boa e ela também esquenta. Então, poderia ser um problema na solda BGA, na ponte sul, na ponte norte. Aí o cliente deu defeito, o cliente fez o quê? Eu estou supondo isso, ou o cliente, ou ele mandou para alguma sensação de que alguém fez isso aqui. Tá? Não se apeguem se é cliente, se é um mendigo, se é um, sei lá, um instalador de ar-condicionado, não importa, tá? Então, alguém foi lá, ah, beleza, né? O que que eu vou fazer? O que que é o procedimento padrão que todo mundo faz? Eu vou desmontar e vou limpar. A limpeza deve resolver. Foi lá e desmontou para limpar. E, na hora de tirar, simplesmente deu uma lasca no PCH. Quer dizer que seja o defeito isso aqui? Não, mas eu já fico com um pé atrás agora, né? Eu já fico, opa, pera aí, né? Pera aí, tá? O que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou fazer toda uma análise na placa, tá? Eu vou ligar ela assim também, claro, né? A análise consiste também em ligar dessa forma, sem nada, ver o que que tá esquentando, tá? Fazer algumas medições, limpar a placa, talvez até lavar a placa, já que ela tem muitos pontos aí que estão bem cansados, ó. E olha aqui embaixo como é que tá detonado também, se tratando de sujeira. Olha aí. Tá bem suja, tá? Então, lavar todo o equipamento, tá? Vou lavar tudo ele também, talvez, né? Talvez. Enfim, eu vou fazer todo o procedimento aqui e eu volto com a próxima conclusão, né? O próximo procedimento que eu vou executar nessa placa. Galera, é o seguinte, o cliente parece que ele desmontou, ele falou assim que o chipset estava esquentando muito, eu presumo que o chipset ele está falando isso aqui. Aí ele desmontou mesmo e ele deve ter usado algum termômetro digital.
E aí ele desmontou mesmo, trocou a fita, como ele falou, e a temperatura baixou. Só que nisso ele detonou a ponte norte. E o que acontece? Eu não vou nem pegar o termômetro, não. Ela tá esquentando muito, tá? E sem o dissipador ali, olha o que acontece. Ele nem liga e desliga. Ele vai startar e desliga. Ó, e fica nesse loop infinito. E aqui, mais um segundo sem. Se ele não desliga, eu queimo meu dedo. Ó, aqui já tá queimando já. Tá literalmente queimando o dedo. Então, presumo que tá chegando a 50 graus aqui com. Vamos ver quanto tempo? Ó. Ligou. Um, dois. 2 segundos. 2 segundos, tá? Coisa de 50 graus assim. Ah, tá muito quente, tá? Muito. Ó, aqui quem já queimou já. Aqui queimou o dedo, tá? Muito, mas muito quente. Quer dizer que ele seja defeito? Pode ser que sim, pode ser que não. É muito relativo, gente. É muito, mas muito relativo. Não, não tem como afirmar categoricamente. Eu de verdade estava desconfiado da Ponte Sul, porque ela não tem uma dissipação tão boa quanto a Ponte Norte. Tudo bem que ela esquenta menos, eu sei, mas a Ponte Norte era mais difícil. Mas, diante disso aqui, desse quebrado, e diante desse superaquecimento quase que instantâneo, sim, pode ser que a Ponte Norte seja o problema desse equipamento. O procedimento que eu vou tomar aqui agora, eu vou analisar ainda, eu já até parei a filmagem aqui do time-lapse, porque eu vou dar mais uma analisada, mas tem grande chance de eu ter que trocar essa ponte norte, certo? E aqui vai dar um trabalho gigantesco, porque olha o tanto de capacitor que tem ao redor, parece que vai dar muito trabalho. Mas vamos lá, né? Talvez eu até isole aqui, talvez dê certo, mas. E eu vou trocar pela outra, eu vou analisar a outra placa dele que tá ali, que ele comprou já com defeito, com sucata, e eu acho que. Eu vou passar para ele antes, tá? Mas eu acho que eu resolvendo uma já é o suficiente, que é o que ele usa. Então eu vou tirar aquela ali para peça, né? Como eu vou tirar educadamente, eu vou tirar essa ponte norte aqui de forma correta e tal. Eu não vou nem avisar ele não. Eu vou fazer o seguinte, eu vou analisar a placa ali, ver se a ponte norte tem algum curto-circuito, ver se ela tá em um estado melhor, não tá detonada igual essa aqui, com die detonado. Se tiver ok, aí eu vou tirar essa aqui e já soldar a outra. Aí essa aqui eu rebalo ela e coloco naquela ali quando eu for reparar aquela. Tentar reparar, mas vamos resolver uma primeiro. Então vamos tirar da outra placa, colocar aqui. E, óbvio, né? Se por acaso for uma ponte norte que esteja em melhor situação e, claro, não esteja em curto. Ah, só para complementar, olha só, a outra placa, ela tá bem detonada, tá? Se aquela ali, quem tá assistindo, viu. Coisas ruins, essa aqui tá muito pior. Tá? Essa aqui tá faltando o cooler. Olha aqui, ela tá bem detonada. O Xeon tá aqui, certo? Essa aqui parece que nem liga. Então, essa aqui eu acredito eu que seja uma sucata que ele comprou só pra poder tirar a peça e tal. O modelo tá aqui, né? 141BL-E760A1. Isso aí já tá sem a BIOS, que a BIOS tá lá na outra. Os dois chips estão lá. Mas é isso. Vamos desmontar ela agora para ver como é que tá essa ponte norte aqui. Olha aí, galera. Ao menos uma notícia boa. Esse chip aqui não foi desmontado. Ele pode ter sido desmontado, né? Tirado o dissipador, mas não foi mexido. Tá, pode ter sido tirado, né, mas não foi mexido. O que eu quero dizer com isso? A pasta térmica que estava aqui é original ainda, apesar de sujeira, dessa lambreca que tá, ainda é original. Então deu um certo trabalho tirar e isso justificaria o porquê do cliente ter detonado assim, né? Porque realmente dá um pouco de trabalho, que essa pasta térmica é bem ruim, bem seca. E agora não tá 100% limpo, mas o ultrassom. Ih, tem lascado aqui também? Tem? Ou é sujeira? Parece lascado, mas não tá tão feio não. Vou olhar no microscópio lá, porque eu ainda não olhei. Pode ser só sujeira. Ixi, acho que não, hein? Então, certamente ele foi desmontado, mas fizeram uma baguncinha aí. Mas aparentemente tá melhor, né? Não tá trincado. E outra, tem que ver o aquecimento. Eu vou ligar essa placa agora, antes de fazer qualquer coisa, tirar qualquer peça, ver o estado dela. Mas talvez eu devo usar isso aqui, que apesar de estar lascado aqui no cantinho, me parece estar melhor, tá? Pelo menos original ele tá.
E o fato tá esquentando bastante, né? O outro me assusta um pouco, esquentando instantaneamente bastante. Vamos lá, eu vou ligar ele aqui para ver se tem alguma diferença. Sabe o que é mais incrível? Que eu vou descobrindo as coisas junto com vocês, tá? Não é fake, não é armado, eu vou ligando os pontos, tá? Como técnico, eu vou ligando os pontos até achar uma solução plausível. Mas olha que bizarro que aconteceu aqui. Deixa eu virar a câmera e mostrar e falar o que aconteceu. Primeira coisa, eu vi que aqui em cima ele tem um adesivo, né? S659. E aqui tá o S61G. E olhando a versão, essa aqui é do cliente, aqui tava boa, versão 1.0, e essa aqui é a versão 2.0. Então já tem uma diferença. Pode ser que as BIOS não coincidam, tá? Eu, para falar a verdade, eu nem sei em qual que eu gravei o quê, certo? Que eu fiz a gravação lá, eu não sei qual que eu gravei. Mas não faz diferença porque é óbvio que eu salvei o original. Olha como é que está detonada, né? Até isso aqui quebraram, tá bem detonado, mas a gente resolve depois isso aqui. Mas o que eu quero mostrar? Essa aqui, ela não estava esquentando tanto a Ponte Norte tão rápido, mas esquenta também, mas não é tanto quanto essa. Aí, o que que tá acontecendo? Eu vou ligar e simplesmente desliga também, igual tá essa aqui, sem nada, né? Pelado, do jeito que tá, ela chega a ligar e desligar. Por quê? Porque tá aquecendo tanto que desliga. Aí, o que que eu fiz? É normal, sistema de proteção, ok, né? Ele reconhece que não tem o cooler aqui, que não tá ligado o positivo e negativo aqui da iluminação. Ele falou, opa, peraí, a dissipação tá, não tá funcionando, eu vou desativar, porque senão vai queimar a peça, né? Isso é sistema de proteção, ok. Então, o que a gente faz para burlar isso aqui? A gente encaixa aqui, né? Coloca o dissipador aqui em cima. Aí eu coloquei dessa placa do cliente que tem o cooler. Agora eu tô pensando, sabe? Eu acho que esses coolers aqui são adaptados, viu? Será? Eu acho que são adaptados, eu acho que não são originais, não. Mas enfim, coloquei essa aqui. Nossa, é verdade, né? Eu tô falando besteira o tempo todo, será? Não, aqui ele tem, ó. Ele tem dois lugares de parafusar em cima, tá vendo? Mas aqui não, né? Esse lado também não. Tá, mas é, tem um lugar de parafusar aqui. Bom, é, talvez ele venha só com um, né? Mas enfim. Então, para burlar, eu coloquei aqui, né? E tô pressionando, tá parafusado, tô pressionando. Aí, quando faz isso, ela permanece ligada. Essa aqui provavelmente vai ser a mesma coisa. E mais curioso também, o processador nessa placa aqui funcionou. Aí pode ser questão da versão, né? O Xeon funcionou nessa aqui, então pode ser questão da versão. A versão 2.0 roda o Xeon, não sei, ou a BIOS que está instalada, ela está atualizada para isso, já que é uma versão diferente. Não sei, mas então defeito no Xeon é difícil. Talvez seja defeito nos dois, que eu vou até testar, pegar outro ali agora para testar. Por que que pode ser um defeito nos dois processadores? Porque está dando código 25 também, essa aqui, que o cliente disse que nem ligava e está ligando. Eu só desmontei aqui, limpei a pasta térmica, estava seca já da Ponte Norte. Ó, vou ligar ela aqui. Eu tenho que pressionar aqui para dar contato, senão ela desliga. Ela liga, desliga, aí ela liga de novo e vai. E detalhe, nenhuma bipa, tá? Nenhuma está bipando. Olha aí, 68, C1, C3, 25. Aí trava nisso. E essa aqui o cliente disse que não estava funcionando, não ligava. E está ligando código 25. Essa aqui é a que deu código 25 a princípio. Código 25, né? As duas estão com código 25. Aí eu testei já os dois processadores que o cliente mandou, testei a BIOS diferente. Tem uma delas que está gravada ali, mas eu não sei se a minha gravada agora vale ou não, já que são referências diferentes, versões diferentes. Enfim, né? Placas diferentes. Compradas em situações diferentes, testado BIOS diferentes uma da outra, testado processadores diferentes e dando o mesmo erro, código 25, que de acordo com o debug lá, o código lá, é Shadow VBIOS, né? Mesmo defeito, placas diferentes, momentos diferentes, uma que é usada, outra não. Estranho, né? Bem estranho, tá? Mas vamos lá, vamos continuar aqui. Aí eu tô elaborando algumas coisas aqui para tentar achar o defeito sem fazer nada demais. Mas acredito que o próximo procedimento aqui, de verdade, essa aqui ela não tá tão detonada por baixo igual essa aqui, detonada que eu digo de sujeira, né? De resíduo aí, de sei lá do quê. Mas as duas estão bem sujas, bem, mas bem sujas. Olha o dissipadorzinho dessa aqui que eu tirei, dessa que teoricamente não tava funcionando, tá vendo? Então, acho que o próximo passo eu vou lavar elas, tá? Para as duas estarem zeradinhas, bonitinhas, lavadinhas.
e depois continuar o que eu acho que é. Mas vamos lá, não vou falar nada agora não. Enquanto isso, comenta aí embaixo aí, o que vocês acham que é? Pessoal, sinto muito, mas terei que dar continuação em outro vídeo. Tá bem complexo, tá? Você vai demandar mais tempo do que eu espero e por isso que às vezes o equipamento que está na loja demora um pouco, porque estou mexendo desde ontem nesse equipamento e hoje o dia todo e até agora estou evoluindo, mas tá difícil. Bom, vamos lá, vou colocar aí no próximo vídeo, tá? A continuação. Acompanhe aí, tá? Vamos ver o desfecho desse equipamento. Até esse momento eu também não sei qual vai ser o desfecho. Se vai dar certo, se não. Mas eu estou esperançoso, já que as duas estão apresentando o mesmo defeito, então, ou seja, pode ser alguma coisa externa, não uma coisa da placa. Beleza? É isso aí, valeu, hein?